Olá, meus amigos da TV do Povo. Operação Boca de Lobo acaba de prender 9 pessoas, incluindo elas o governador Luiz Fernando Pezão, do Rio de Janeiro. Olha, acaba de chegar na Polícia Federal. Aí esse governador, olha, o comboio tá vindo. Olha aí, imagens agora do comboio vindo do Palácio do governador do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão, que no governo, durante os governos de Sérgio Cabral, ele foi vice-governador e secretário de obras. Ele recebia R$ 150 mil de 2007 a 2014 de mesada. São mais de 20 milhões de reais assaltados dos cofres públicos em face. É por isso que o Rio de Janeiro está quebrado por causa dos ralos. Então a operação Boca de Lobo é isso: os ralos do dinheiro público sendo desviados aí para fora, né, do dinheiro público, para fora de quem realmente merece, que é a população do Rio de Janeiro. Neste momento, o mandado de prisão, então, foi preso também o secretário de obras do estado do Rio de Janeiro e o governador Pezão. São 9 mandados de prisão agora. Então, olha aí, são muitos mandados nas cidades do Rio de Janeiro. Acontece em Bom Jardim, Iraí, Barra do Iraí, na capital, na cidade de Juiz de Fora, em Minas Gerais. Neste momento, o comboio da Polícia Federal está chegando. Olha, na sede da Polícia Federal do Rio de Janeiro. Olha aí, gente, o comboio chegando. Neste momento, composto de 3 carros, com a prisão aí do Luiz Fernando Pezão. É o carro do meio. Esse primeiro carro, olha, ao vivo, imagens ao vivo. Neste momento, esse aí é o carro da Polícia Federal que está trazendo o Luiz Fernando Pezão. Acaba de entrar. Olha, o terceiro carro. Esse quarto carro. Ah, esse aí, o quarto carro, Fernando Pezão. Olha aí, gente, olha aí. Olha aí, meu povo, acaba de ser preso Luiz Fernando Pezão, governador do Rio de Janeiro, ao vivo para todos vocês. A TVdopovo.com, a gente se encontra aqui. Olha aí, foi preso. Olha aí, agora lá dentro, olha, ele entrando lá dentro, no Palácio das Laranjeiras. Ele foi preso às 6, recebeu a voz de prisão às 6:30 da manhã. Olha aí, as imagens, por volta de 6:30 da manhã, ele foi preso no Palácio das Laranjeiras, residência oficial do governador de Minas. Espero que essa moda pegue. Olha lá, ele saindo do carro agora. Olha aí, vão saindo agora. Saindo agora. Olha aí. Olha aí o carro. Olha o carro, é esse aí. Olha aí. Olha aí a imagem do governador Pezão. Olha ele aí. Camisa cinza, não está algemado, porque afinal de contas tem foro privilegiado. Pronto, acaba de entrar para o pátio, olha aí, dando voltas para lá e para cá. É esse aí, esse é o governador. Olha a cara bem dele, meu povo. Olha a cara desse sem vergonha que roubava dinheiro público. Olha aí, tem que acabar mesmo. Bolsonaro vem em 2019 com tudo para acabar com foro privilegiado e prisão imediata de corruptos do colarinho branco. Olha aí, imagens para você chegando para nós agora na TV do Povo. Ele chegou, foi preso por volta das 6:30 da manhã e teve que sair às 7:52 da manhã. Teve alguns minutos para atravessar a cidade e chegar aí no local destino final, que é a sede da Polícia Federal no Rio de Janeiro. Mais informações, a gente volta a qualquer momento. A TVdopovo.com, a gente se encontra aqui.